Cansada de ouvir falar de si e sempre bem. Muito obrigada, é um Sempre prazer bem. também estar aqui com vocês e aceitei logo de bom grado este vosso convite. É, ainda bem. Foi um gosto ajudar a juventude a fazer coisas novas e diferentes na Diferentes. Lourinhã, isso é que interessa. É o que nós queremos, é fazer coisas novas, diferentes e que toda a gente goste, não descuidando também um bocadinho da parte séria dos assuntos que nós queremos abordar, mas assim como assim, sempre assim. Com leveza, sempre com leveza de espírito. É isso Com mesmo. leveza de espírito. Falando em leveza de espírito, então fiquei a saber que foi a primeira mulher a vestir a farda centenária da banda. Sim, eu entro na banda da Lourinhã ainda muito criança. O meu pai era músico e na década de 60 partilhei logo com ele gosto pela música. Em 1978 entro na banda, fui a primeira mulher a vestir a farda da banda da Lourinhã, quando a banda faz 100 anos. Portanto, e a partir dali, já antes, eu acho que devo ter na pele qualquer coisa com música, porque eu não vivo sem música. A primeira coisa que eu faço quando acordo é ligar o rádio. Durante o dia, ouvir música. Ou música da nossa RCL, ou da Antena 2, ou música clássica que eu gosto muito. Portanto, estou sempre com o espírito ligado à música e aos sons. E à arte dos sons. Tocou na AMAL até 2017, correto? 2007, exatamente. Tive de 90, de 78 a 2007. Depois, em 2007, saí. Fui para a banda da Atalaia, uma filha da banda da Lourinhã. Com o maestro Luís Santos, o mestre Esteve Paulo Pereira, que foi quem me ensinou música, com o maestro Manel Maria Baltazar. Manel Maria Baltazar foi um carismático, lourinhanense, maestro, professor, educador, e uma pessoa que deixou na minha geração um cunho muito forte do que é ser disciplinado, do que é ser de palavra, o que é ser. Atento e estar presente, sobretudo com as responsabilidades aonde estamos inseridos. Puxou sempre para que eu tirasse os timbres melódicos que este instrumento tem, e eu sempre, ao longo da minha vida, posso dizer que tenho sido um autodidata, nunca deixei de estudar mais além da flauta. E a internet tem sido espetacular nessa área. Porque o grande flautista James Galloway dá aulas no YouTube de flauta. Portanto, o instrumento que a acompanha é uma flauta, mas não é uma flauta qualquer. Que flauta é? Portanto, há a flauta de Bizel, que são aquelas flautas normais que se aprendem, não é? Esta Exatamente. é a flauta transversal, sistema BOM, normalmente é a flauta normal. Pronto, orquestras de bandas, pronto, já vai para o estilo mais clássico, não é? É a flauta comum, por Foi a assim que a dizer. apaixonou. Foi sempre, sempre foi o meu instrumento. Eu lembro que o meu primeiro instrumento, o meu pai comprou em 1977, antes de eu entrar para a banda, era uma Orsi, e naquele tempo custou 20 contos. E comprou um flautinho, também Orsi, que custou 5 contos. Portanto, falou-me então nesta flauta, falou-me no flautinho. Aprendeu mais algum instrumento? Só flauta. Pronto. Portanto, já percebi que tem projetos em grupo, tem também a solo, apenas a Não, é só composição, com o só quarteto. com o O quarteto. quarteto ou o dueto, eu e mais o António Sousa, o doutor Botelho de Sousa, que agarrou este projeto logo de início com o Ricardo, ainda em 2014, falando agora um bocadinho deste projeto. Começo a tocar fados em 2012, primeiro a cantar, mas começava a cantar a ópera, pronto, já não dava para fadista. E então, Eduardo Lemos foi quem, a pessoa quem me começou a acompanhar na adega do Miguel em Pontecol. O Eduardo Lemos, epá, traz a flauta e começa a tocar fados com a flauta. E o primeiro que eu toquei foi este, foi a gaivota. Comecei a tocar com a flauta, foi extremamente simples, não é? Comecei, sei cantar, ponho as letras com a flauta, não tem problema nenhum. E rapidamente começámos a. Pronto, as pessoas a gostarem de ouvir. Era arranjar depois era um guitarrista que soubesse música. Porque eu não queria só tocar fados. É simples demais. Queria aquela música que eu gosto, a música clássica. O Adágio de Albinoni, o Concerto de Aranjuez, o Petit Fleur. Portanto, eu queria mais música do que só o fado. E um dia aparece lá a adega do Miguel, em finais de 2013, o Ricardo Silva. Ricardo Silva, um jovem de Pombal, toca
fica comido, os três fados normais que a gente tocava lá no restaurante. E que falo neste projeto, porque ele é músico, é professor no Conservatório de Coimbra. E então o Ricardo abraçou o projeto graciosamente logo de início. Estou cá para fazer alguma coisa diferente. Pronto, e com ele começámos, depois o António Sousa junta-se, também sabe música, e o Ricardo traz o Carlos Almeida, que é o contrabaixista, também é professor de contrabaixo, trabalha numa empresa em Guimarães, da Fibromanix, mas nós juntamos os quatro, Guimarães, Pombal, Lourinhã e Mumbarral. Conseguimos fazer, portanto, o nosso trabalho em conjunto e fazermos aquilo que temos cá dentro. Músicos gostam de música e gostam de fazer um estilo de música diferente. Começámos a fazer as harmonias para a guitarra e flauta, o contrabaixo é um instrumento de acompanhamento, e a viola clássica já com uma harmonização melódica diferente também. Portanto, a partir daí, foi a nossa estreia. Ainda tivemos o ano 2014, na Adega do Miguel, ainda a consolidar as ideias. Ali foi uma espécie de embrião de como é que ia ser este trabalho. O apoio sempre daquela família simpaticíssima, a Dona Tininha e o Joca, que vem e toca. Já não tenho mais ideia há tempos e estão sempre a chamar, ou são, vem. Mas eu quero ir a todo lado, mas é difícil. Começo a trazer mais música, a fazer outro estilo de música, a escrever músicas. Também tenho uma original que nós gravámos agora no nosso primeiro trabalho. E o Ricardo também. E começamos a ter outra dinâmica. Ir ao encontro de outras dinâmicas sonoras. Em 2015, fazemos o nosso primeiro concerto. Com um quarteto de improviso, na altura chamávamos improviso, como fizemos esse primeiro concerto no convento de Santo António, no Lourinhã, no dia 25 de setembro, estava destinado para tocarmos em igrejas. E neste momento já temos alguns trabalhos realizados em igrejas no nosso concelho e fora do nosso concelho. Portanto, 2016, que entretanto vão ter surpresas já em abril, correto? Será a partida em CD, a apresentação. Exatamente, a apresentação do nosso trabalho. Estamos a prepará-lo, pronto, em meados de março, abril, porque na Sociedade Portuguesa de Autores há músicas que levam mais tempo, e são as portuguesas a terem a autorização. Tinha que ser, não é? As outras internacionais, mas nós tocamos, as minhas, pronto, foram rápidas, mas pronto, há ali uma que está assim um bocado, mas vamos ter fé que a coisa vai dar. É uma música que são conhecidas, são temas conhecidos, mas que não se ouvem muito. E nós fazemos uma orquestração diferente para esses temas. É logo o suficiente para puxar. Exatamente. Uma música clássica, como é, por exemplo, o Adágio de Albinoni, tocado por uma guitarra Coimbra. Portanto, logo ali, A nossa harmonização que fizemos com o tema, com a guitarra e com a flauta, os intervalos melódicos que damos entre os dois instrumentos, com acompanhamento da viola e do contrabaixo, dá logo uma cor diferente a essa música. O Adágio de Albinoni, pronto, conhecemos que é um tema para a orquestra de câmara, não é? E para o órgão, e nós aqui não. São uns instrumentos tão dissonantes como de uma flauta para uma guitarra, que nunca ninguém pensou em juntar. As harmonias estão diferentes e tão distintas como são uma da outra. Que é o que dá gozo no fundo. Exatamente, é o que nos dá prazer. Em 2015, portanto no mês da música, no concerto de bandas, pedi ao presidente e ao João Duarte e ao vereador Fernando Oliveira se não há mal podia fazer o espetáculo Fado em Concerto. Com certeza, à vontade. Foi a resposta que me deram. Comecei logo a projetar o trabalho, não é? Portanto, falei com fadistas amigos, as suas amigas, e o quarteto, vamos fazer o nosso primeiro espetáculo do Fado em Concerto. No dia 5 de fevereiro, enchemos o auditório da Amal. Programámos logo outro a seguir. No dia 2 de julho,
de 2016, fizemos o segundo na Amalfi. Entretanto, tivemos 3 concertos em 2016, no Santuário do Senhor da Pedra, que foi o padre Paulo Gerardo e a Paula Schrell, duas pessoas espetaculares, que abriram a porta do santuário à nossa música. Levámos os lourinhanenses connosco. Empresas de Lourinhã têm sido impecáveis a apoiarem o nosso trabalho. O município da Lourinhã, que o presidente e o vereador Oliveira, a marca Lourinhã são as pessoas que fazem a diferença. Cada lourinhanense que tenha uma aptidão, nós estamos aqui para apoiar. Não parem, levem o vosso projeto à frente, que nós estamos aqui. E de facto o CD nasce com eles também. Agradecemos a eles o facto de nos proporcionarem a gravação do trabalho. Também com um colega meu, que foi da banda da Lourinhã, o Nuno de Almeida, e a sua empresa com cultura, gravámos em acústico na Capela da Nossa Senhora dos Anjos, no dia 22 de outubro. Também agradecemos muito à Irmandade da Nossa Senhora dos Anjos, o facto de nos proporcionar estes momentos. E no dia 22 de outubro fizemos o terceiro fado em concerto, na Moita dos Ferreiros, no mês da música. Portanto, tivemos alguns apontamentos musicais, um na Misericórdia, eu com o Dr. Botelho, porque também tocamos em dueto. Também foi relacionado com o mês da música, no Passeios com História. E agora começámos o nosso ano com o concerto de Ano Novo, também na Capela da Nossa Senhora dos Anjos, em trio, eu, o Ricardo e o António Sousa. Portanto, há várias facetas que nós conseguimos fazer, em dueto, em trio e em quarteto. Consoante os ambientes, a disponibilidade do Carlos ou do Ricardo, portanto, aí nós vamos rodando, mas vamos continuando a tocar e a fazer música. Para este ano já temos muito trabalho. A Câmara Municipal connosco, portanto, estamos ligados a ela com o apoio, com tudo que ela nos tem dado. O Museu da Lourinhã também está ligado a nós e nós a ele. Também iremos fazer durante este ano concertos e eventos no espaço do museu e até futuramente no novo museu que está a nascer no Pinhal dos Camarnais, que em 2018 irá abrir as portas ao mundo e vai ser um gosto recebermos todos aqueles que venham à Lourinhã com um grande trabalho que foi feito com lourinhanenses, com este museu, com o Otávio e com todos aqueles que lá trabalham. E é mais uma marca Lourinhã, a nível mundial. É verdade. Lourinhã é conhecida com o Otávio Mateus, com o seu museu e com a paleontologia, que tem aqui na Lourinhã um ponto muito importante na Europa. É bom sentir o que é que a Lourinhã tem de diferente. Lá está. São as pessoas. Ainda bem que são as pessoas. Tenho muito orgulho em ser da Lourinhã. Digam-me o que me disserem. Minha terra é única. Não esquecer dos nossos patrocinadores, que são importantes falar no nome deles. Sim. Falar naqueles que desde o primeiro momento disseram: ok, estamos contigo, vamos, que nós apoiamos. Essas pessoas têm sido impecáveis para connosco. Começo pela Lourinhã Sumos, pelo Agostinho Reis, que foi meu colega na banda da Lourinhã desde 1976, 77, 78, por aí fora. Foi ele também com a sua empresa e com o Licor 35, as provas do licor na Igreja do Senhor da Pedra, que foram um êxito quando nós íamos lá fazer os nossos concertos. As pessoas pronto, a provarem e a levarem o Licor 35 e a gostarem. Portanto, há aqui esta ligação com as pessoas e com os produtos, porque é da Lourinhã, é mais uma marca Lourinhã. Portanto, é isso que nos chama e que nos dá gosto de levar com o nosso trabalho. Outras empresas que desde o primeiro momento disseram: ok, estamos sempre convosco, nem precisas dizer mais nada. O Sr. Gilo Rousseau do Intermarché, Intermarché da Lourinhã, nosso primeiro patrocinador com Lourinhã Sumos, a doutora Gabriela Petinati, Clínica Petinati, a Multióticas da Lourinhã também, sempre prontas para nos ajudarem, os Rogério Fonseca Automóveis, Centro de Inspeções da Lourinhã, Conchamar, Caixa Agrícola,
e a Caixa e Loura. Portanto, empresas que desde o primeiro instante, agora para outra etapa de trabalho, não é? Ok, vamos convosco. Ter o apoio da Câmara, do Museu e o patrocínio das nossas empresas é diferente o trabalho. Dá gosto. É diferente. Dá gosto. Porque além de estarem a acreditar, também acompanham. Exatamente. São coisas completamente diferentes. Exatamente. Também e a pessoa sentir que tem ali aquele acompanhamento, aquele vamos lá que estamos todos juntos, é completamente diferente do que ser. Não, sim, está bem, então. Ajuda, não estou precisar, mas. É, não, estou aqui e dou a cara porque também acredito no projeto e ajudo de uma forma indireta, mas que é. E aliás, com a Câmara do nosso município, temos bastantes trabalhos agendados para este ano. Portanto, há aí assim coisas que estão já para se agendar e para fazer. Amanhã vamos para o Museu Nacional Machado de Castro, primeiro concerto lá em Coimbra. E lá está o nosso município, o Museu da Lourinhã e as nossas empresas, como eu falei há pouco, que nos apoiam. Portanto, é levar a Lourinhã e é levar aquilo que temos nosso e as nossas prendas, que eu também levo. Também vai prenda para o Museu Machado Castro uma garrafinha da aguardente da Lourinhã. Vai também uma Lumicor 35 da Lourissumes, que eu também solicitei, o Agostinho e a Natália também deram. Portanto, vai as nossas doçuras, vai ver tanta coisa. Temos tanta coisa boa. Temos tanta coisa até boa. Leva os nossos bombonzinhos da Loba também. Bom. Portanto, há aqui coisas que nós temos. Toda a gente tem as suas coisas. Mas eu acho que nós somos mesmo originais. Nós temos muita coisa boa e muita coisa diferente. Por isso é que somos a Lourinhã. Por isso é que somos a Lourinhã. É verdade. Portanto, amanhã estarão em Coimbra, dia 27. Iremos e próximo... fazer lá mais concertos. Ah, é? É. Boa. E mais próximos bom. Concertos aqui na zona? Dia 5 de Fevereiro, na Moita dos Ferreiros, o almoço com tarde em, fala em concerto. Muito bom. Portanto, há o almoço para a associação. Portanto, os sócios são 10 euros e quem não é sócio é 12 euros por pessoa. Comida à descrição. Uhum. Portanto, a gente sabe como é que é a Moita dos Ferreiros a servir. E a fazerem festas, e a fazerem eventos, e a fazerem coisas diferentes. Portanto, vamos ter a Carla Sofia e vamos ter o Marcelo Rebelo da Costa, que canta muito bem e já lá teve outra vez, no dia 22 de Outubro, e a pedir muita gente, ai, traz cá o Marcelo, que ele é tão engraçado. Então pronto, lá vai o Marcelo cantar mais uma vez à Moita dos Ferreiros a este espetáculo. E também quem quiser ir ver o espetáculo, não quer ir ao almoço, pronto, dá um donativo para a associação e vê também o espetáculo que nós vamos realizar no Fado em Concerto. Muito bem. Sim, senhora. Foi um gosto. E um gosto também meu, estar aqui com vocês. Fiquei muito encantada de a conhecer agora pessoalmente. E como lhe digo, vou investigar. Não, não obrigada pela oportunidade. Não, desejo muitas felicidades para a Ana Vitali Norsal. Ah, muito bem, muito obrigada. E há um nome original para um trabalho de entrevista. Vocês te fazem bem, porque inovam, fazem coisas diferentes, convidam muita gente de muitas áreas de trabalho aqui no nosso concelho e acho bem. Ponham aos saltos a criatividade. Apuremos, porque eu também no que toca ao trabalho da DTR, também não vai faltar ideias, nem projetos, nem realizações, portanto... O mundo são ideias. O mundo são ideias. E as grandes mentes atraem-se umas às outras, é só nunca pôrmos nada de lado. É mesmo. É isso mesmo. É isso tudo. Brindemos a isso. Brindemos, com certeza. Olha então, aqui está um espumante de Santero, um moscato. Os dois pelo à sua. À vida. À vida. À Lourinhã, à criatividade e à marca Lourinhã. Sabes quem é? Os lourinhenses. Os lourinhenses. Muito obrigada. À nossa. Também. À vida. À vida, que é muito fundamental. É bom. Então, antes de terminarmos, quero já uma vez mais agradecer. Foi um prazer estar aqui consigo. E ele pediu se nos fazia ao menino de tocar, assim, algo que gosta. Então eu vou tocar um tema que eu escrevi. Ah, sim? Que é o Rio Grande, dedicado aos lourinhenses e a todos os passarinhos que vivem nos canaviais do nosso Rio Grande.
Muito bem. Já todos nós conhecemos a Loura e Sons. Já todos sabemos quem é a Loura e Sons. Há mais de 20 anos que anda a brindar à saúde de muita gente. Portanto, a Loura e Sons agora está com um novo champanhe, um Santer Moscato, doce italiano, levezinho. É mais uma inovação da Loura e Sons, que é Champieri. Poderá ir ao seu encontro, frente à rodoviária na Lourinhã, é a Loura e Sons, ou então nas papagolas também há um armazém, o normal, onde há muito tempo, há muitas décadas, a Loura e Sons tem esperado por todos. Sim! Não se bota nada! Não se bota nada! Não, de todo! Não se bota nada! DTR Produções e Ana Vitalina aos Saltos. Até ao próximo convidado. Fiquem bem!